Bom dia. Você sabe que você tá no vlog, né? Você fica pulando. Dá pra ver você no vlog? Dá? Oh. Do that again. What? No, Come on. I won't. Yes. Bom dia, gente. Esqueci de carregar o GoPro. Nada. Bom dia. Estamos indo para Nashville hoje. Damos uma parada aqui em Kentucky só por causa do parque que vocês viram. E acabei de acordar, são 8 horas da manhã. A gente está indo tomar café da manhã aqui do hotel. E daqui a gente parte já para Nashville. E vamos ver no que vai dar, porque eu estou cansada. Estou muito cansada. Já chegamos aqui em Nashville, já estamos na cidade. E agora eu estou procurando os grafites que eu amo, gente. Eu sou pirada em foto, em ver os grafites das cidades, né? E aqui parece que em Nashville tem bastante. Então eu super vou Siga tirar na várias direção sul, fotos. na 9TH Siri, e cala a boca, demissão. meu, que saco. As casinhas daqui achei a coisa mais fofa, gente. Olha. Desculpa que o vidro tá todo sujo. Chegamos no primeiro mural. Todo azulzinho, lindinho. E aí o outro é aquele ali, que vocês provavelmente conhecem, né, gente? Eu não queria falar nada pra vocês pra não estragar a surpresa, mas acontece que a gente resolveu pegar um avião e simplesmente vir para a Grécia. Olha que lindo! Tô amando a Grécia, gente. Só que não, né? É um negócio em Nashville, se chama Parthenon, também igual na Grécia, mas é em Nashville, nos Estados Unidos. Que incrível! Apaixonada, tipo, é uma coisa bem country, que é coisa de americano, né? Tipo, só tem americano raiz aqui em Nashville. Tô, tipo, muito chocada. A moda deles é muito diferente. Chegou a comida, olha isso aqui: mac and cheese. E aí, tipo, eles fazem as carnes todos os dias aqui, então, tipo, tudo é mega fresco. E eu tô muito ansiosa pra provar isso aqui. Então, vem comer comigo. Gente, na moral, eu tô morrendo. Esse negócio é muito bom. Eles fazem tipo todo dia, é mega fresco. E o mac and cheese deles, o barbecue deles também é tipo feito todo dia. Tudo super natural. Então, eu tô apaixonada. O nome do restaurante é esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha a fila que fica pra tirar foto nesse mural, gente. Daqui a pouco sou eu. Chegamos no último grafite do dia. Finally! Esse aqui. Lindo esse mural, né? E aí, antes, eu encontrei essa camiseta numa loja vintage aqui de Nashville. E esse cinto aqui também, que vocês estão vendo. A dona da loja que faz as camisetas, então eu tô, tipo, apaixonada. Gente, eu tô sem palavras pra descrever. Eu tô muito apaixonada por essa cidadezinha, porque é uma mistura muito assim de americano com uma coisa muito pegada assim, rock and roll, sabe? Tem umas lojas muito, muito hipsters e tipo lojinhas realmente, tipo negócios próprios e tal. Is a time for
A gente tá a 40 minutos de Nashville, mas a gente veio pro hotel pra descarregar todas as coisas que a gente tinha, né? E descansar um pouco, porque à noite a gente volta pra Nashville pra ir pros bares. Bom, gente, a gente tá indo pra um lugar chamado The District. É, a avenida se chama Broadway, se eu não me engano. E lá é onde fica, tipo, um fervo, assim, de Nashville. E eu tô bem ansiosa, porque parece que lá é o lugar que todo mundo vem pra conhecer, né? Então eu me arrumei aqui um pouco. Depois eu mostro o outfit, eu esqueci de mostrar em casa, desculpa, gente. Eu tô com muita fome, mas mais do que fome, eu tô com muita vontade de beber um pouco. É, mas abafa. Tomar só uma cervejinha, né? Ele não pode beber porque ele tá dirigindo. E amanhã a gente já parte, mas antes a gente vai curtir a noite. Esse aqui é o meu outfit, gente. Esqueci de mostrar pra vocês. Aí aqui dentro tem o meu body da Victoria's Secret, o meu cinto country. E eu estou numa loja de botas. Olha isso. Em Kentucky, e de lá vamos partir para Chicago, mas antes eu vou mostrar para vocês como vai ser barulho, mas antes eu vou mostrar para vocês como é em Louisville. Eu não sei o que esperar, porque eu nem pesquisei nada sobre a cidade, mas vamos ver como vai ser, espero que seja bom, e espero que vocês estejam gostando dessa viagem, tá bom? Birds flying high. Sun in the sky, you know how I feel. Birds flying high. Aquela pausa básica pra uma parada na gas station. Vamos ver se dessa vez a comida vai ser boa, né? Não? Gente, isso aqui é um mercado. É um mercado dentro da gas station. Eu estou chocadíssima. What? Chegamos aqui em Louisville e aparentemente é uma cidade bem calma, assim, porque não tô vendo quase movimento nenhum aqui, gente. Mas vamos ver como vai ser, né? Espero que não seja calminho assim, não. Tô com saudade de Nashville já. Drifting on by, you know how I feel.
A gente tá tentando dar 1 milhão de chances pra Louisville se mostrar uma cidade legal e viva. Mas, sério, muito morto. A gente tá, tipo, muito desapontado. A gente tá tentando encontrar hipsters, lugares hipsters pra gente conhecer. A gente achou uma ruazinha aqui que parece legalzinha, assim, mas nada é demais, né? Então, vamos ver como vai ser. Café com discos pra você ver e tocar os discos, gente. Olha que demais. E aí, gente? Tá tão calor lá fora. Tão calor. Pra vocês me virem, tá tão calor lá fora que eu pedi um café gelado, porque tá complicado o negócio. Caminho de volta. Eu não vloguei muito ontem no final do dia. Oh meu Deus, tá tudo caindo aqui. Eu não vloguei muito ontem no final do dia porque não tinha muita coisa pra mostrar. Louisville realmente é uma cidade muito mais assim, mortinha, com pessoas estranhas, o que é legal, diferente. E eu gostei de conhecer, né, pra saber, porque afinal é o intuito da viagem, conhecer os 50 estados dos Estados Unidos. Mas Louisville, com certeza, muito provavelmente, eu não vou voltar. Agora, Nashville, eu, sério, apaixonada. Eu não acredito que a gente passou só um dia e uma noite lá, porque aquela cidade merece pelo menos uns 3 dias. Então, com certeza, vocês vão me ver voltando pra lá, tá? E agora a gente vai terminar o vlog. A gente tá aqui no Casey's de novo, no posto de gasolina, pra comer, obviamente, na estrada. E eu vou mostrar o fim da viagem pra vocês. Gente, olha que lugar legal eu achei aqui. Cheio de carro antigo e coisas antigas. Que demais. Chegando em Indianápolis, eu tô muito cansada. A gente vai parar aqui pra poder comer um barbecue marotinho. E Chicago já tá bem perto, né? Quantas horas daqui? 1, 2 horas? Estou sendo ignorada. Caramba, faltam 3 horas pra gente chegar em Chicago. E